Aha. Metall. Jetzt vorbereiten. Gut. Muita gente boa, mãe. Muita gente muito boa. Professor, senador, vai virar tudo aí no futuro. Sei que ele é coisa demais. Então, se você for parar pra ficar tomando 1000 notinhas de cada livro que você lê, tipo, mesmo sem dormir, você não vai conseguir acabar de ler tudo. Saudade da torre, saudade de casa, saudade da vidinha. E aqui, muito estudo, páginas e mais páginas, já é meia-noite. Tem que ler 20 paginazinhos. Tá aguentando mais. Quanto mais eu estudo e tento chegar a algum lugar, mais o universo se dilata. Mais consciente eu me torno de tudo que não sei nem vou saber, dos livros que não lerei e das palavras que não serão escritas.